Me pediram para mim fazer uma previsão para o Ronaldinho. E eu fiz. No dia de hoje, 23 de janeiro do ano de 2022, o ano vai ser muito difícil para o Fenômeno. O Ronaldinho vai atravessar um ano de muitas crises. Ele vai ter que ter muita fé, muita paciência, porque tanto na vida pessoal quanto na vida profissional, eu vejo que o karma dele estará agoniado e sufocado. E ele deve se voltar muito à vida pessoal dele. Ronaldo Fenômeno voltou a pagar pensão para o filho Alex, de 16 anos. Olha, o que uma ameaça de prisão não faz, hein? A advogada da mãe do Alex já tinha protocolado um pedido de prisão do Ronaldão Fenômeno. Aí ele correu, quitou o que estava devendo por quase 3 meses de pensão.